Dentro do sistema, a humanidade tem sido manipulada há muito tempo. Fomos e ainda somos, pois estamos no planeta, jogadores da 3D. Entretanto, não podemos mais seguir as regras deste jogo. Somos os quebradores da roda? Sim. Não podemos dar jeito no mundo todo, mas podemos começar dando jeito no nosso mundo interior. Esta é a maneira consciente e desperta de encontrar nossas raízes e dar uma olhada em quem realmente somos através da jornada do autoconhecimento. O que tem sido encoberto à humanidade durante milhões de anos está se tornando informação óbvia, que torna-se peça perfeita para o nosso quebra-cabeças, aquele que estamos montando. Muitos até escutam um barulho diferente, acordam, olham ao redor e pensam, não foi nada, e voltam a dormir. Tudo que nos chega precisa ser esmiuçado, porque vem com fumaça, entre espelhos, afinal são liberados pelos mestres das ilusões. Para quem está adormecido, não há nada mais convincente. Quem acorda não permanece deitado, mas levanta-se. Depende de nós tomar escolhas que vão acelerar nossos processos e vão nos ajudar em relação a outros ao nosso redor. Temos sido afetados e atacados em várias áreas? Sim, claro, em muitas e ao mesmo tempo. Mas quanto mais aprendermos a nos levantar, levantaremos mais e mais rápido. O segredo não é se esforçar para não cair, mas sim aprender a levantar quantas vezes forem necessárias e ter a humildade suficiente de pedir ajuda. Não abra mão do que você já conquistou até aqui. Ah, mas é desgastante. Realinhe-se, reenergize-se, recomponha-se. As coisas não vão mudar. Um furacão não deixa de existir porque algumas pessoas não estão acreditando nele. O estrago acontece. É preciso prevenir. É preciso ter atenção, discernimento. Impérios caíram na história da humanidade e alguns estão prestes a cair novamente. Esteja ciente disto. A consciência pública não pensa como nós. O que já temos de informações não podem ser encontradas na mídia convencional. Estamos revertendo o jogo. As peças estão disponíveis. Não vão nos manter mais presos ao medo, à insegurança, à incerteza. Estamos de pé. Estamos desconfortáveis porque saímos da zona de conforto. Estamos em plena transformação e em ação. Estamos ajudando a puxar os véus e isso é muito, muito bom. A programação antiga precisa ser desconectada e nossa verdadeira natureza abraçada com muito amor. Ah, mas como podemos sentir amor e aguentar tanta maldade no mundo? Se você se prender a isso, se seu foco for isso, jamais sairá da Matrix. Precisamos abandonar essa mentalidade de vítima e começar a trabalhar em nós mesmos para começar a ajudar os outros, mesmo diante do que possa nos parecer desagradável e invencível. Tudo é apenas uma ilusão. As táticas de antes não funcionam mais para nós. A nossa percepção está diferente. Você ainda não percebeu? Levante-se da poltrona da acomodação. Despertar e expandir a consciência não são apenas processos cósmicos. São ações conscientes por parte de seres sencientes que têm plena responsabilidade pelas consequências das suas escolhas. Estamos juntos nesta? Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor e muita da verdadeira luz.